Bom, em primeiro lugar, agradecer a população de Alto Garças, Deus abençoe a cada um de vocês. Eu vejo aqui como uma coisa ímpar, né? Não só o show, mas as igrejas locais que aqui apresentaram, isso trouxe algo especial para nós. Então, nós vimos aqui a Assembleia de Deus Missão apresentando, a Quadrangular apresentando, a Presteriana Renovada apresentando, a Assembleia de Deus Madureira também apresentando, isso trazendo o nosso público local a ter seu prestígio na cidade. Então, a administração, juntamente com o prefeito Claudinei, com a Angelita, toda a administração dos secretariados, estão de parabéns. Um show muito abençoado, nós saímos daqui renovado e já fica aquele gostinho de quero mais para o ano que vem, né? Sem dúvida. Nós estamos nos aproximando do Natal. Gostaria que a gente encerrasse essa entrevista com uma mensagem que o senhor deixasse para os nossos telespectadores aí, em especial nesse mês de Natal. Bom, que o Natal, ele é aquilo que a gente não pode perder de essência, que é o nascimento de Jesus. Então, a mensagem que eu quero deixar ao Alto Garçense nesse momento é que seja um Natal de paz, de tranquilidade. Nós passamos por momentos bem difíceis com essa questão de pandemia, mas é o momento da gente celebrar a vida em família, cada um com a sua família, não esquecendo que o Natal representa o nosso Deus, o nosso Jesus Cristo. E que Ele venha abençoar todas as famílias nesse Natal e que, se possível for, que ninguém passe nenhum tipo de necessidade, que todos estejam bem nas suas casas, em paz. Então, esse é o nosso desejo para todos os cidadãos altogarcenses dessa cidade. Que Deus abençoe a todos.